Como é que é, pessoal? Estamos aqui para mais um vídeo para o canal Totalona. Aqui quem fala com vocês é Abílio Baltarejo. Pessoal, vamos então aqui. Estamos aqui com o nosso FIFA 2022. Como vocês sabem, aqui no nosso modo de carreira de clube, estamos aqui com o nosso clubezinho, o Nos Pereira. Nós que tivemos também um arranque mau de campeonato, já seguimos no quarto lugar e vamos tentar agora contra o Portimonense conseguir, a ver se conseguimos mais 3 pontos. Vamos lá ver. Temos também jogo grande a seguir para a Liga Europa na Suíça contra o Young Boys. Ai não, em casa vamos jogar, vamos receber os Young Boys em casa, porque nós fomos fora ao Leicester City. Agora vamos receber o Young Boys. A seguir ao Leicester City tivemos um grande jogo por 6 a 1, uma vitória por 6 a 1 sobre o Tondela. Excelente vitória. Hoje vamos jogar Portimonense e Young Boys, e se não tardar muito, talvez façamos aqui o contra o Belenenses. Depois vamos jogar também com o Porto para a Taça de Portugal. Ok, vamos lá então. Pessoal, vocês já sabem, rebentarei com esse like daquela forma brilhante que vocês sabem, deixar aquela subscrição que ajuda bastante. E se vocês quiserem, um comentáriozinho também não incomoda ninguém. E para quem já é inscrito, não se esqueça de ativar aquele sininho para não perder aqui nenhum conteúdo do nosso canal. Vamos lá então, jogo contra o Portimonense em casa. Vamos só aqui mudar aqui os equipamentos para não jogarmos os dois de branco. É nós que nos jogamos em casa, mantemos, mudam eles. Ok, eu vou dar aqui uma oportunidade, apesar do Jota estar muito bem, eu vou-me dar aqui uma oportunidade ao Rafael Leão de entrar a titular. Ele que foi comprado como uma grande estrela aqui para o nosso clube. Vamos lhe dar uma oportunidade a titular para ver o que é que se sucede, mas o Jota está muito bem, entrou muito bem contra o Porto, fez um jogaço contra o Leicester City e depois também teve muito bem no jogo, na vitória com o Tondela. Por isso, vamos lá ver, só uma oportunidade, assim também fazemos descansar um pouco o Jota, porque a seguir temos jogo para a Liga Europa. Foi, mano. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson. And we've got pulsating league action coming up for you. How do you see it panning out, Mas tu dás um beijinho ao Well, pai? Derek, we can talk about coaches and Hein? their methods, Tá but it's aqui, now então, down to the beijinho players. Which ones are going to stand out? Who will ao affect pai. the Muito bem, game? tá And mal. who will have the greater desire? It should be a cracking game, though. É, amor, é o futebol. This is how it looks És for the home tu? side. Well, it's a 4-3-3 with two out-and-out wingers, but they do vary their movement. They give width, but they also make diagonal runs infield when the ball's on the opposite flank. Their performances will be key today. Depois, e agora o Totti. Este é o nosso 11 inicial. Vamos lá então. Grande ambiente aqui no Estádio do Olival. Vamos lá, Nos Pereira, Portimonense e a bola já rola. Vamos! Lá, vamos lá. Ai, em grande antecipação ali, Diogo Leite. Mexico. Fabio Silva. Que bem jogado. And that would have been quite the early boost for them. Well, it may be early in the game, Derek, but that chance has to be taken. It's a poor finish. Estou parvo. Estou parvo. Que jogada que a gente fez. E depois, meu Deus. Grande corte, Thierry.
ainda sem jogar. Ah, grande Thierry. Grande contratação esta ao Valência. Grande Nuno. Ai, Fábio. Grande Diogo Leite ali, logo na pressão. Jogado. Anda, Leão, entra. Deus, onde é que tu tens as patas, miúdo? Meu Deus, como a bola foi. Quase que é palazamento. Logo ali a fazer pressão no guarda-redes, que é para eles não saírem a jogar. Ligar a bater longo. Pedro Sá. It's with Carlinhos. Ando, Thierry, grande. Que raça tem este miúdo. Vamos, anda, Leão. Well, that is how to run at defenders. Ai. A good piece of defending to bring it to an end. So. All the way through to the keeper then. So after that, a goal kick it'll be. Ah, Tavares, que passe, que passe, Tavares. It might be the moment to get them ahead. The Jalo. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Não é falta ali sobre o Chico. Oh, meu Deus. Pedro Sá. Still on level terms, moving the ball. Ai, Jalo, Jalo, grande. Tira. Ah, sim. Will this corner bear fruit for them? Vamos, miúdos. Trying to pick out a teammate. Ai, Revelião, eu perderia a bola nesse sítio, é proibido. Now sending it in. Well, still an issue here. Bem. Vamos, miúdos. Leave the area, não saem da área. And good use of advantage. The referee allowing play to continue. Well, the advantage wasn't helping them, and so now they get the free kick. The referee might well have been tempted to book him for that. Resisted the temptation. Well, the free kick needed to be a lot better than that. Straight into the wall. Jogado. Bem. Well, there you have it. The hosts have had so much of the possession. It's been a frustrating performance from them so far. They just haven't had enough guile in the final third. It's all been a bit too predictable, which has to change if they want to win this one. Faz meio metro. And now they have the ball back. Showing a real desire to win it back. Parece que tinha batido contra um pilar. Ah, no Diogo. Bem. The injury will mean a stoppage. Que é que eu fiz the agora? Referee Ei. Going down that road, so treatment can be administered now. Ei, será grave? É para sair? Fábio Vieira, quem é que eu vou meter? Temos Romário Baró e temos Xavi Simon. O Baró. And so a drop ball to restart the proceedings.
As vai ser. Já perdemos aqui. E com esta merda sofremos golo. Este gajo parece ser bom jogador, o Marcos. Tenho que pedir um relatório sobre ele. Tavares. Promising attack this. Bem jogado. Vamos, Chico. Now a decent position. Well, he took care of it defensively. Hey. Can he find the net? Just made sure nothing came of that. Had a chance to whip it in here. E não entrou, man. So the whistle then. We're up the hatch. Aqui foi um falhanço tremendo. Foi excesso de confiança. Foi excesso de confiança, meu Deus. Tivemos um lesão. Pazir, grande jogador no nosso meio campo. Vamos esperar que seja por pouco tempo. Ou seja, como aquela do ano passado do Gonçalo Ramos. Logo 7 meses no início da época. Showing patience as well as persistence in the build-up. And the danger is averted. Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart? Well, he certainly had an impact on that first half, scoring that late goal, but I thought his overall contribution was really good and he got better as the match wore on. Vamos já lá. Nossos centrais entenderem-se muito bem. Não passa nada. And that is going to be a free kick. Para Fafado. Now they're going to alter things. Here's the substitution. Porto Thierry. Bem. Vamos, alguém a subir. Por amor de Deus. Não há ninguém que suba. Fabio Silva. Plenty of options. Grande. Vai buscar. Grande Chico. Vamos. É por isso que eu te dei o número 7, miúdo. Chico que teve uma evolução em apenas uma época. Excelente. Um salho ali de pé esquerdo. Vamos lá, pessoal, 58 minutos. Ainda temos tempo de recuperar, de dar a volta aqui ao resultado. Grande, Fubitinha. Vamos, grande, a ganhar na raça, vamos. Anda e entra, Rafael Leão. Rafael Leão. O mongoleiro da gente foi comprar. Well, he needed to read it to get there. Que grande, and que grande intercessão. Rafael Leão. Ui. Well, it really wasn't a great effort, was ui, it? Que era muito bom. Corta. Grande Jaló. Pedro Sá. Lucas Fernandes. Ui. Grande Tavares. Vamos, Vitinha. Barro. Ai. Não que dito. Grande. Couldn't hang on to it. Crossfired over. Must take the lead here. And still an opportunity. E não entra nada. Vendeu a bola com o peito este guarda-redes. Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal is coming soon. And the decision is one of offside here. Vamos. Well, they're sitting ever deeper. Ai, outra vez. And into the last 15 minutes of action.
options in the center. Grande Diogo. Grande. This looks interesting. Ah, fora do jogo, unable pá. To get himself back on side here. Well, he was always going to be offside. That was the wrong option. Impossível. Well, they're certainly thinking about a winner. Now he must favour the cross. He cuts it back. Vai buscar! Oh, grande Félix Correia, grande! E bombardeamento aqui a vir de David Tavares, bem! Grande! Vamos fazer aqui também descansar agora que passámos para a frente do marcador, vamos fazer descansar um pouco o nosso capitão, o Vitinha. A próxima jornada é importante. A big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Down by nossa, goal. Não saiu. Could be the final opportunity to snatch something. Delivered into the area here. And the danger still on. Got to it easily, grande, the keeper. Com calma. Isso. Diogo Leite. Thierry Correa. Barro. Fabio Silva. Well, let's see about the cross. And you need your defender to take charge. The referee has decided that two additional minutes are in order. Not a great pass. Tira-me o pão da boca! Tira-me o pão da boca! Gostei desta entrada de Félix Correia, entrou muito bem no jogo. Bem, ganhámos, boa vitória para nós, vamos! Fábio Silva hoje fora de si. Falhou muito. Mas é isso, ganhámos. Fábio Vieira. Vamos ver aqui. Para o Futebol Clube, Vieira de fora dos rabados por lesão. A vitória frente ao Portimonense foi um resultado agridoce para o Baltarejo, uma vez que o seu médio ofensivo lesionou-se e ficará arredado dos rabados há algum tempo. No Espreito Futebol Clube confirma Fábio Vieira estará fora por 2 meses devido a uma lesão, ombro deslocado. Ou seja, vamos estar sem o nosso Fábio Vieira por volta de 2 meses. 2 meses. Vamos lá, força Fábio. Pessoal, bora arrebentar esse like aí com forma de apoio ao nosso Fábio Vieira. Vamos lá. Fábio, vamos apostar. Eu não gostei muito da entrada do Baró, por isso vou dar lugar ao Xavi Simons. E vamos o Reis. Ok. Vamos então aqui avançar. Dia de treino. Ok. E okay, eles querem o Reis por empréstimo. Eu vou rejeitar. Vou rejeitar. Porque nós agora faz-nos até um pouco de falta aqui o Reis. Vamos então aqui à conferência de imprensa. Welcome everyone. Thanks very much. Let's start taking some questions. Primeiro da Liga, o jogo da Liga Europa em casa. Como irá jogar sem Fábio Vieira? Muita qualidade no plantel. Claro, não é sempre, mas temos grande qualidade. Conseguirá a equipa garantir hoje a primeira vitória?
Ui, baixamos a nossa moral. Sorry, guys. Qual é a sensação relativamente ao último encontro? As nossas táticas são eficazes. Ok, e acabou. Okay, guys, we're out of time. Ok, vamos lá então para o nosso segundo. Nós que ainda somos uma equipa também inexperiente aqui nas competições europeias. Vamos para o nosso segundo jogo na Liga Europa, nas competições europeias. O primeiro jogo das competições europeias em casa. Vamos ver. O primeiro jogo, estreia na Liga Europa, não foi mal. Contra um Leicester City. Não foi mal. Empatámos 1-1 em casa deles. Eu penso que foi um resultado até bastante positivo. Por isso, vamos lá agora. Temos Jota em destaque, outra vez volta à titularidade. Nós fizemos só um pouco de gestão no nosso plantel. Em termos de... colocámos o Rafael Leão titular contra o Portimonense. Mas agora Jota de volta à titularidade. E temos Xavi Simons também pela primeira vez a jogar aqui a titular. E a sua estreia também na Liga Europa. Acho que ele não chegou a entrar contra o Leicester. Não sei, não me recordo agora. Então, e assim está a tabela. O Leicester o LASK está em primeiro, ou seja, o Young Boys perdeu contra o LASK. Nós empatamos e o Young Boys está em último. E vamos jogar os dois de verão. A sério. É que são praticamente iguais, mano. Como é que eu não vi isto? Bem, guys, estamos aqui de volta. Eu fiz aqui um pequeno corte no vídeo e voltei aqui, mas já com os equipamentos trocados, porque é um bocadinho chato e não ia dar resultado. E também torna-se um pouco chato e tira a piada estarmos aqui a jogar com os equipamentos iguais. Eu saí e voltei a entrar, estamos aqui no mesmo jogo, nada mudou. Vamos lá, estamos aqui no estádio do Olival, aqui na cidade de Mespereira, para receber aqui o nosso Young Boys, que segue em último na tabela, como tínhamos visto há um bocado. Nós seguimos em segundo, para que empatámos fora. E vamos lá, o LASK segue em primeiro, que vai defrontar o Leicester City. E vamos lá, a bola já rola. Estreia das competições europeias aqui no estádio do Olival em Nespereira. Vamos lá. Bem jogado. Ai, Simons. Se lhe chega, Simons. Bem jogado por David Tavares. Oh. Hey. Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart? Well, he's very much a confidence player, and at the moment his confidence must be high. Three goals in the last three games, and I think he's got every chance of scoring another one today. It needs an accurate cross. Well, too close to the goalkeeper to really pose a threat. Ah, já perdemos. And possibilities here. Erro meu. Canto para o Young Boys. O Diogo, muito bem, muito bem. O Diogo. Ai, que passe e o leite. The inside route looks promising. And there it is, the breakthrough. That will do nicely. Jogado por eles, mas nós também facilitamos muito. Well, let's see this again.
The vision to play this through ball is superb. Vamos lá, vamos lá, levantar a cabeça. Isto ainda não é lá. Ainda pode inchar, mas isto ainda não é lá. Now he must favour the cross. Não tem ninguém. Onde é que anda o Jumé? Fábio. Falta aquele pé esquerdo. Elia. E Diallo muito bem. Ui! They've lost it. Ai, Vitinha. See Bachu. Difficult to stop him. And the goalkeeper has outdone himself with that save. Vamos a sofrer, vamos a sofrer. On the corner, too close to the goalkeeper that time. Ai, muito adiantou, muito. Muito fortes aqui o Young Boys, muito forte. Nem parece o Young Boys jogar. Able to get a body in the way. Bem, vamos, Jota. To maneuver on the wing. And nobody there to pick him up in the center. Cross could be useful. Ai, ai, ai. He's lost it. As you can see, the visitors have had much less of the ball, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack. Big chance. Ai. Afraid it goes down as a wasted opportunity. Well, no excuses. He should have scored there, and the goalkeeper got really lucky. He can't believe it. Well, that was a great save, but the way they're playing at the moment... Hang on a minute, Stuart. Opportunity unfolding. Well, the keeper performing brilliantly. Meu well, Deus. That's just incredible. He reacted so quickly there. Mas está jogo bastante equilibrado. Ora ataca um, ora ataca outro. Ora ataca um, ora ataca outro. Trying to deliver it accurately. Anda para o meio essa bola, Jota. Grande. Well, vamos, Chico. For now. Silva. Ah, Fábio, parece que está a jogar, está a precisar de ir para o banco este Fábio. Parece que está a jogar sem montado ou o quê? Spielmann. Sozinho ali, sozinho. O Nelson Tavares está aqui no meio a fazer o quê? Por amor de Deus. Por amor de Deus. A sério, a sério, a sério. He's given us away. Grande, David Tavares. Well, half-time coming up, but this is not exactly what the home fans came to see. Stuart, your thoughts on what we've seen? Well, they've been outplayed in this first half, and they need that half-time whistle to come soon so they can regroup, change one or two things tactically, and come out with a better attitude Jesus. In the second 45. O passe é este. Decent position. Not there to intercept. Anda, Jota. A sério. An awful lot of green space to run into. It's been whipped towards the... Vamos, cara! Vamos! Just what they needed. Que centro do Jota. Este Jota tem uns pezinhos. Vamos! Estamos a precisar deste jogo, deste gol para reerguer. Well, vamos lá! What a well-delivered cross this is. Perfectly placed, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy. It's a lovely goal. And the whistle is sounded. Este gol, apenas para o intervalo, menos só com 2-1. Meu Deus, que mau jogo estamos a fazer. O Leicester City segue empatado com o LASK. Vamos lá. And so the second half is underway in this Europa League group stage confrontation. Spielmann.
Well, possibilities in the center. Must score. Vai ver que a primeira vez que eu vou já ir marcar. Not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed. Vamos lá, vamos lá. Vamos acordar. Thierry Correa. Simons. And there to intervene. Ah, contra ele. Christian Fasnacht. Promising possession, this. It's neat passing, confidence on the ball. Well, that was never likely to trouble the keeper. This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart. Yeah, he's played pretty well, to be fair. He's looked confident and assured on the ball, but he's going to need a helping hand if they are to turn this around in the second half. And there's the feed into the box. Well, no problems defensively. Can they hit on the break? See Batu. He takes aim. Terrific block. Simons. Showing patience, looking for the equaliser. Perfect challenge. Sierra. Elia. Dangerous looking attack. Defensive resilience to shut them down. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but without really creating enough chances. They've almost passed the ball for the sake of it. They need to start getting it into their... Oh, Stuart, they've got to score! Really important tackle. Ai, eu perdi tantas oportunidades. Sandro Lauper. Meu Deus, como eles passam por mim. Well, what can they do to stop him running at them? Teammates in the middle. What a lovely strike! Lethal piece of finishing. Drawn home with true conviction. Tremendous goal. E no marcação. Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, and the volley is struck so cleanly, which shows just how good his technique is. That's a top class finish. So on with the action. 3-1 the scoreline at the moment. Yes. 20 minutes to go. Well, he could really get at the opposition. Could cross it in here. Teammates available. Ainda ficou ali aprendendo o jogador. Great opportunity. In it goes. The lead just gets bigger. Surely they can't. 4-1. Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback. But there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Counter-attacking, very much an option. And it looked like they were playing fluent football, but then the foul, and now you would anticipate a yellow card. Well, it was apparently a bookable offence. Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long. And he read it well, intercepting it. A fazer impossíveis. Well, nearly there, this game almost over. And looking at the fans, Stuart, they appear... We wondered who was going to win the race. The answer, the goalkeeper. Just 10 minutes remaining here. On the Thierry. And teammates to play it to. The clearance wasn't decisive. And problem solved for now. Can he finish? Well, tremendous block. Venham sempre no salto em tudo. Can they hit on the break? Committed challenge. Useful looking ball, big opportunity.
Oh, he saved it. Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save. There has been plenty of limbering up from substitutes. And now both sides will make personnel switches. No worries for the keeper. And now passing it through. Not too fussy in clearing his lines. Hey. How about the cross? A very effective, and there goes the final whistle. Nem deu a vida vantagem as far as the home fans are concerned. Meu Deus. Ainda somos muito pequeninos lá fora, meu Deus. Bem, derrota pesada. Leicester ganhou. Seguimos fortes. Vamos aqui ver como é que estamos na tabela da nossa Liga Europa. Estamos em último lugar com apenas um ponto. Está fácil, velho. Está fácil. Mas vamos lá. Vamos lá. Nós não somos equipa de baixar a cabeça. E devemos dar a volta por cima. Vamos aqui. Bons jogadores ali, bons jogadores. Bem, vamos então aqui fazer este jogo contra o Belenenses, a ver se nos saímos um pouco melhor agora. Este jogo também é um jogo importante. Vamos lá, temos que ganhar. Mas o próximo jogo para a Liga Europa temos que ganhar. Mas não há margem para erros, não há margem para dúvidas sequer. Temos que ganhar e ponto final. Há duas opções, ganhar ou ganhar. Vamos agora concentrar-nos aqui neste, um de cada vez. E aos poucos a gente vai conseguir levar o Luís Pereira longe. Vamos lá. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson. And what we've got on the menu is potentially absorbing league action. Stuart, what are your expectations for today? Well, thanks, Derek. The best coach I've ever had. Vamos! A começar com a garra toda. Eu só temo uma coisa, o Belenenses sofrerá a vingança do Young Boys. Vamos lá ver. Começamos com garra. Tenhamos aqui também um Belenenses desprevenido, grande Vitinha, na raça. Vamos, capitão. Tens que dar o exemplo, capitão. Vamos. Jota. Foi uma grande jogada daqui entre o Jota e o Nelson Tavares. Ai! Vamos, Simon. Vamos, queres a titularidade, tens que agarrar. Onde? It did look on for them, but not to be. Ay. Eu acho que ali era falta, mas... Não era mal. Não era nada mal, mas... Well, sloppy in possession. Ah! Oh, managing to beat him. An incisive pass. Boom! That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there. That's a fantastic shot. Nós estamos com tudo, com tudo. Over it comes. Well, it still could be dangerous. Thierry Correa. He could pick out a teammate. Well, that's how to put in a clean tackle. Pedro Nuno. It comes to absolutely nothing. Well, he tried in vain to get himself back onside. Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer. And the poor touch didn't help them on the possession front. Cuidado. Ninguém entra. Ninguém entra, recua. Olhar aqui a posse de bola. Cuidado. Fabio Silva. Ai, muito tempo. Can they exploit the space out wide? Crossing possibilities. Grande, Diogo. Untidy in possession. Fabio Silva. Oh, terrific pass. And we did that. Could do damage. Really vital interception. Eu não juntei, Chris, dá o gol ao Fábio. Nosso capitão queria dar ali o gol ao Fábio. This looks promising. Can they convert? Ai, he had to get to the ball and he did. Não sobra nunca nenhuma para nós. Succeeded in keeping it in play. Simmons. Ande. This might have potential. And crossed in the direction of the back post. Mais para trás. Mais para trás. Quite as good as it looked when it left the boot. Chance to cross. Kalila. Will it be? Nicely blocked. Nossa, nossa, nossa senhora, these fans had to be patient. Could this be the equalizer? Tá, vamos jogar aqui ao jogo da cabeça. Vem, Thierry. Vamos. A moto. Vem. Vamos, Chico. From the wide areas. The cross is on. Jota! Vamos, miúdo! Grande, vamos! Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box. Just begging someone to get muito on the end bem, of it. Muito but how bem. Has he allowed that much time and space? He doesn't even have to jump to head it in. It's a good finish, but terrible defending. Well, a second goal for them here. Vamos. Is it going to end up being productive? Ah, era aqui para o Jota. And credit is due for that good piece of defending. O Silva estava muito atrás. 1 minute of stoppage time has been added on. Ande. Ali o nosso trator. The half-time whistle. Os ultras do Olival ali. Parou. São mais recente. The two teams have switched around and are ready now for the second half. Tavares. Well, couldn't quite find his teammate. Round Vitinha. There's a slide draw pass. And the goalkeeper has outdone himself with that save. Trying to deliver it accurately. Well, not the best clearance.
Nuno Tavares. And options in the center. Oh, they've lost it. Could be a chance to break here. Oh, beating his opponent with ease. And the cross goes in. Tá sozinho. A goal! That's exactly what they need. É a segunda vez que faz isso. Pô, como é essa bola? Moving again. Anyone's guess how this is going to finish. 2-1 currently. Getting the ball forward. Jalot. Thierry Correa. Barrault. Now moving the ball impressively here. That's a useful cross. And it still could be dangerous. Not the best challenge. Free kick. Oh, Vitinha está lesionado. Well, they are committed. Tirá-lo para não agravar mais. To making the substitution here. Tem aqui o Gonçalo Ramos. E tinha estar ali com um toque. Vamos ver se não agrava mais. Vamos ficar sem os dois médios. E para mais o nosso capitano. Bem jogado, Gonçalo Ramos. Bem jogado. And a chance to whip it in here. Whoa! In it goes! But it will not stand. Offside, Stuart. Well, it looked close, didn't it? He certainly thought so. He's making that clear to the linesman now. Ai, vida. Creative look about this and crossed in there. Well, great read there to intercept. Good work to regain possession. Well, what can they do to stop him running at them? It should be. Vamos! Pequeno! Grande, Francisco! Grande! Tem jogado! They break forward once they win the ball back. And the finish is so clinical. He just rolls it past the keeper. Cool as you like. So the ball is moving again. We've been treated to four goals. 3-1 the score. Not hard to read that pass. Well, as you can see, the visitors have had most of the ball, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly. Their pressing has been excellent, and they just... Well, he finished! Bomba! Vamos! Well, e estreia a marcar de Romário Baró. Vamos! Well, bem jogado, bem jogado. Through ball to break that defensive line, and then what a finish! That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react. It's a brilliant strike. Goals in plentiful supply. 4-1 currently. A bit of running room now on the wing. Targets available. Cross comes in. Safe pair of hands. Did it. A Jota. É na raça. Mário Baró cheio de confiança. Has gone over the touchline for what will be a throw-in. So deciding to make a personnel change at this juncture. Baró. Can he put it away? Oh, it was a crucial challenge. Pedro Nuno. Grande Jaló. And he read it well, intercepting it. And the ball's gone.
Venha, Baró. Ah, ele está abaixo. Hein? Portes, eles fazem. Eu também queria fazer assim. Oh, a nice looking pass. Está sozinho aqui no segundo posto. He's gone and found the net. Brilliant piece of finishing. Magnificent goal. So the current scoreline 4-2. And the goal kick is the outcome. Mas é isto, esta vitória já não nos foge. Sofremos dois golos. Temos que melhorar, temos que melhorar na defesa. Não jogadores, mas na nossa forma de defender. Mas é isso, ganhámos, é isso que importa, os 3 pontos. Seguimos aqui fortes no campeonato, isso que importa. Isso que é muito importante. Na Liga Europa não está a correr tão bem, mas vamos dar a volta por cima, eu acredito que sim. Vocês têm que acreditar também e deixar aquele like, rebentar aquele like de forma de apoio. Aquela subscrição fantástica. E um grande abraço para vocês, pessoal. Não se esqueçam de seguir todos as séries que estão a sair aqui no canal, que estão bem porreirinhas. Eu espero que vocês estejam a gostar. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço para vocês. Fui!